viu, Jéssica? Tô ruim. Comadre! Cadê comadre? Foi pra onde? Ô, Jéssica! Ô, comadre! Ah, oi, compadre, como é que vai, meu compadre? Tá bom, mano. A senhora tava no diabo, foi que a senhora tava tem duas horas chamando. Ué, meu compadre, eu tava ali cozando. Tava ali cozando nesse pano. Tava coisando? Cozando. Ah, você tava coisando debaixo dos paus, debaixo das árvores. Você tá aí, meu compadre? Aqui? É, ali, meu compadre. Ah, na cadeira, compadre, parece que tá meio doido. Ah, a senhora senta aí, ó. Vai. Ai, oh. Ui, compadre. Ui, meu compadre. Ai, Jesus, tô ruim, viu, mano? E aí, meu compadre, como é que o senhor vai? Rapaz, eu passei aqui pra saber notícia. De que, meu filho? De compadre Fudêncio, moço. Oh, meu compadre, coitadinho do compadre Fudêncio, meu compadre. O que foi? A comadre Maria me orou. Me orou? Me orou, graças a Deus. Mas por outro lado, o compadre Fudêncio caiu desse mal, do mesmo mal. Será possível? E eu falei que ele mostra que talvez é os gás presos no bucho. É não. É não. Será que não é, meu compadre? Eu já lhe falei duas vezes. Foi o piqui que ele comeu. É quente, né, meu compadre? É, porque tá lindo, não pode, pelo problema que ele já tem. Verdade, meu compadre. Não é? É verdade. A senhora viu o negócio dele, como é que ficou? Pois é, inflamou. Pois é, tá igual a flor, assim, ó. Ô, meu compadre. Ô, ô, moça, eu falo com o rapaz assim, hoje eu tô tão sardosa. O que foi, mano? E eu assim, mãe, sim, sardosa, lembrando, moça, dos tempos que eu era moça, compadre. Tem dia que a gente amanhece sardoso, né, compadre? É, mas nunca fui moça, não. Moça! Ó, compadre, o céu é o senhor pra fazer eu rir. Ó, meu compadre, eu lembrei aqui. Ó, moça, que nos tempos quando eu era moça... Ó o dedo, você tá fazendo o que de arranjo? E eu tô costurando esse pano de prato, moça, pregando um barrado, um barberalo. Ah. E aí, moça, o senhor sumiu. Naquele tempo começou a surgir os primeiros caipiras. Olha o dedo. Foi quando surgiu, moça, o raido, né? Aí foi quando inventaram o raido. E aí meu pai comprou um raido. Aí tinha uns caipiras, cantava bonito, compadre. Dentro do raido? Assim, dentro do raido, lá dentro do raido. Sei. Que até hoje, meu compadre, eu não sei como é que enfiava aquele povo dentro do raido lá. Eles entravam por trás. Eu também estava escufreado. Tinha a portinha, eles... Aí lá dentro e aí, é... meu compadre, eu lá assuntando esses caipiras no raio. Ah. Daí a pouco raidiou, compadre. Foi? E até um cholo. É o cholo que fala, né? Cholo é cachorro. Ó, oh, meu compadre, você é engraçado, viu, meu compadre? Você comprou um cholo? Não, moço. Um cholo é que bota assim uma tábua grande e eles ficam lá de riba cantando pra nós. Ah, um show! É show, compadre? É, já um cholo. Cholo que eu conheço é cachorro. E aí, moça, e meu pai falou assim, ô, nós vamos, toda. Armelinda. E aí, meu pai falou com minha mãe. E aí, moça, eu falei, nós vai, meu pai. E ele falou, nós vamos. Compadre, minha mãe tinha feito um vestido de chita pra mim, muito bonito, cheio de fronha. E o velho foi também? De chita, o velho foi. De vestido? Não. Ué? Meu pai foi de carça. De carça, de paletó. Você falou que mãe fez não, um vestido moça, de papai? Minha mãe fez um vestido preu. Um vestido de chita preu. E eu entonei dentro desse vestido, moça. É cara, né? Essa aqui com vestido de vestido da senhora, era? É mesmo, meu compadre. E aí, amor? Olha, baleia, chegou. Ó, baleia. E aí, moço, nós fomos. Pescou. Nós não, vocês, eu não fui não. É, eu. Meu pai e minha mãe. E aí, moço, esse cantor, meu compadre. Quando eu cheguei, meu compadre. Pensa nos homens. Bonito, meu compadre. Dentro do rádio? Não, moço, no cholo. Ah, na taba. É, aí, moço, nós chegamos, mas não tinha começado ainda. Compadre, eu nunca tinha visto um trem bonito daquele. Umas candeeiras que tinha um farol grande assim, que aí jogava aquele facho de luz, parecia um facho de fogo. É tocha. É, tinha ideia esse, meu compadre. Era tipo uma tocha, jogava de riba, meu compadre. Era. Dos cantores. E aí, daí a pouco, veio um homem e radiou os cantores. E os caipiras iam cantar. Olha, deixa eu falar que nessa roça tem leão, ó. Eu acho que não é leão, não é isso, é lobrisomem.
Misericórdia. E aí, meu compadre, tá dando da noite, ele passa. Por dentro, ele vira bicho. E aí, meu compadre, o que é que sucede? Na hora que esse homem radiou lá, que os caipiras iam cantar, lá veio lá pra cá esses caipiras, meu compadre. Pensa nos homens bonitos, meu compadre. Meu compadre do céu, eu quase doidei. Meu pai teve que beliscar minha costela pra me inquietar. Foi não, moça. Beliscou. Umas caipiras com as caras apertadinhas, compadre. Umas paletó bonito. Umas fulô de girassola aqui por de riba do bosque, das caixas dos pés. Um chapéu grande na cabeça, compadre. Um violão, meu compadre, que dava até pra nós pentear o cabelo no espelho do violão. Era mesmo? De tanto prioso que tava. O tom que ele tava bonito. Uma safona grande, graúda, bitela. Um quê? Safona. Aqui é que faz assim, ó. Forofofona, forofofona. É a safona, né? Não, meu compadre? É. Meu compadre aqui pôde riba da caixa dos peitos e o outro com o violão pôde riba da caixa dos peitos. Era duas. Era duas caipiras, era, meu compadre. Meu compadre, esses homens. Aí eu falei com meu pai que eu queria ficar bem em riba do parco, né? Do palanque. Ah, meu pai do céu. Aí meu pai falou assim, cuidado, Armelinda, que eu tô de olho no céu. Eu falei, não tenha medo não, meu pai, que eu só quero ver os caipiras de perto. Nunca tinha ido no choro. E aí fiquei lá de riba, compadre. E os homens ainda ficou lá? E ela estava cantando as modas bonitas. Então ela não olhou pro senhor, não. Compadre, eu assim, compadre, dó com os olhos pra riba, olhando esses caipiras. Coisa arrumada. Mas, compadre, aqueles homens lindos, compadre, com aquelas caras apertadas, compadre. Parecendo assim, ô, compadre, a carça deles era tão apertada que não passava vento. Miséria. E como é que eles andavam? Compadre, andava parecendo que estava cagado ou estava piado. Mas mesmo assim eu estava achando lindo aqui. Misericórdia. Só a senhora. Daí, como de pouco, meu compadre, essas caipiras cantando e eu lá apaixonada. Daí, como de pouco, esses homens viram bem assim. Nós vamos escoer uma pessoa para subir no palanque. Eu falei, essa pessoa vai ser eu. E a senhora já estava lá em cima? E eu estava na beirada, no beiralo. Estava no beiralo. Estava perto. Estava perto. Daí, como de pouco, tinha uma cerca de arame. Tinha assim, botaram uma cerca de arame para o povo não ultrapassar. Para não avançar em riba dos caipiras, né? Mas, compadre, na hora que aquela multidão de gente escutou isso, meu compadre. Esse pessoal ribou para riba, meu compadre. Meu compadre, eu estava perto do esporão, assim, do morão. Meu compadre, eu açoitei a canela nesse pau lá, meu compadre. Tava em pé do morão? Bati a canela no morão. Com foi no curral? Não, moça. É porque assim, o povo, para não grudar os caipiras, que era muito bonito, eles botaram uma cerca assim na frente do pau. Ah, certo, para separar. Aí o senhor não podia ultrapassar. Na hora que o pessoal veio, parecendo uns bezerros desmamados, me açoitei. Tonto no trem, meu compadre. Ô, pena dos arames. Assim. Eu bati a canela, meu compadre. Subiu logo um galo todo tamanho. Daí, como de pouco, meu compadre, tinha um moreno assim, grande. Ele logo me espremeu assim, meu compadre, que eu voei assim, igual semente de quiabo. Quando eu vi, eu revirei por de riba dos peitos do cantor. Aí, era o que a senhora queria. O cantor jogou essa sanfona pra lá e eu debrucei pro riba dele. Era o que a senhora queria. E aí meu pai virava, quieta, Armelinda, e eu sem saber de nada, meu compadre. Inocente. Inocente. Deus tá vendo. E meu pai, eu te mato, Armelinda, E aí eu virei assim, já que eu caí em riba dele, eu vou aproveitar. E mas aí, a senhora não tinha desmantelado a canela? Eu abracei e eu lá ia lembrar de dor de canela com um homem lindo daquele na frente dele, compadre. E eu lá dei um abraço com meu pai lá de baixo, que ele tava, quieta, Armelinda, que eu te mato, Armelinda. E eu lá com a tracada, meu compadre, no pescoço desse caipira, meu compadre. Quem tava morrendo? Não tava morrendo, não, eu grudada assim pra abraçar. Meu compadre, eu só sei que foi um dia feliz pra mim, viu, meu compadre? Foi? Eu fiquei feliz demais. Ô, festa, hein? Aí eu virei assim pra ele, né? Eu falei, você canta a moda da moreninha linda pra eu. Aí depois que ele levantou lá do chão, os povos lá, os homens que fazia, cuidava dele lá no palco, né? Levantou ele, moça, aí ele foi e se equilibrou pra cantar pra eu. Aí ele cantou aquela moda assim, compadre, eu lembro até hoje. Já sei qual é a moda.
Fala aí da moreninha linda. Moreninha linda do foi, meu. Foi, ô, meu compadre, não canta não que eu rupei, ô, compadre. Que eu lembro da calça apertadinha do cara. A senhora rupiou o quê? Eu rupiei, foi tudo, meu compadre. Oh, Jesus. E aí aquele homão, meu compadre, cantando. A moreninha linda. Peraí. Eu vou pegar um negócio ali. Pra nós ensinar. Eu vou. Pra nós fazer a encenação do show. Eu vou tocar, a senhora vai dançar a moreninha. É, pra nós ensinar o show. A senhora canta? Eu canto, meu. Então, peraí, só um minuto. Deixa eu ver se tá ali, viu? Peraí. Vou buscar. O compadre tá meio devagar, o compadre não vai durar esse ano todo, não. O compadre não vai vencer esse ano, não. Ele não sai fora esse ano, não. Deixa eu tentar levantar, que eu tô meio engatada aqui. Isso aqui tá parecendo... Esse aqui tá parecendo... Ai, meu compadre, é a sua. Eita! Bora ver, né, Massa? Só vai dançar, vai, bora. Vai, a sua. Massa vai voar, calma. Baixa as asas, vai. Não é assim que dança, não. Bora ver. Vai, canta aí, feliz. Moreninha, minha linda, do meu bem, que é de dar a sua de longe, é de ela. Peraí, vamos fazer um negócio bonito. Vira essa desgraça desse negócio pra lá, ó. Pelo amor de Deus. E pega voo pra lá, não é pra cá, não. Viu? Anda, meu compadre, deixa de palhaçada, meu Mas, compadre. Mas a moça tá toda torta. Eu tô, meu compadre. Passar só na linguiça. Vai, meu compadre. Vai, Felipe, vai desse negócio pra lá, viu? Vai. Vai, canta! Moreninha, minha linda, do meu bem, é de dar sorte, de longe é de você. Moreninha, minha linda, toca aquela sorte, compadre, do meu vai. Bem, é de dar sorte, de longe. Ui, ui! Valeu, minha nossa! Ui! Ai! A senhora tá naquela de rua! Ai, minha nossa, a cabeça do caindo no quarto! Não, é aquela labaratita, como é o nome dela? Oi, meu compadre. Ai. E aí da tosse, meu compadre. Eita. E eu só sei, meu compadre, que eu furrupiei com esse caipira a noite toda. Foi não. Mas apanhei, meu compadre, apanhei tanto lá em casa. Ele tava namorando com a senhora, batendo, brigando. Eu não namorei com ele, não é porque ele deixou eu no pralco. Deixou aonde? No pralco. Ah, entendi, no pralco. Pra dançar aquele, moço, pra dançar aquele. E ele gostou dele, ele falou que eu dançava direito. Meu Deus do céu, mas tá e escuro. E aí, moço, o homem tava cheiroso, e eu não falo o senhor que eu fiquei um mês sem tomar banho pra não tirar o cheiro. Mas me diga uma coisa, me responda uma coisa, tava escuro? Tava claro, moço. Não ele certo, viu? Tinha uns candeeiros grandes assim, iluminando. Ele viu? Ele viu, compadre. Aí então ele tava enxergando também, não. Será possível, meu compadre? Tava não. Mas e aí, moça, foi que... bonito demais, viu, meu compadre? É choro. Foi o primeiro choro que eu fui. Meu Deus. Primeiro do choro céu. Que eu fui. E seu pai não falou mais nada aí, depois, meu não? Pai quase me mata. Chegou aí em casa, meu pai pegou um currião, compadre. Mas chegou no meu lombo, compadre. Que nem água de sal que minha mãe fez. Aí a senhora não quis lembrar de forró mais nunca. Eu quero, meu compadre. Foi? Mas foi outra vez. Teve uma brincadeira de reis lá na casa da comadana de minha mãe, que era até madrinha de minha irmã Palmeira. A comadana. Aí, moça, teve essa cantiga não de reis lá. Comadana. Comadano? Ana. É Ana. E aí nós rompemos pra lá, pra casa da comadana. Já foi outra festa? Outra festa. Do reis. Era uma brincadeira de reis. Meu pai do céu. E aí, moça, lá vai nós para essa festa, meu compadre. E nessa festa, meu compadre, nós... Sei. Nós tomávamos umas armoças meio leves, né? Ah. Nós, eu tinha comido assim, uma rabadinha que minha mãe tinha feito. Um pirãozinho de rabada, né? E tinha comido umas batatas no café da manhã. Que lindo, padre. E gosto muito de cebola, né? Eu comi uma cebola, uma farofa de cebola. Ó, oh, meu compadre, eu tava assim meio soltando os ventos. Eu tô sentindo que a senhora tá... Mas não foi hoje, não, meu compadre. Ah? Eu tava soltando uns ventos. Uns ventos, uns dois ventos. Aí eu mostro, na hora que chegou nessa coisa de reis, compadre. O senhor até pega o triângulo, que eu vou falar a moda. Já aqui. Vai dançar de novo? Vou dançar pra encenar pro povo. Meu pessoal. Jesus. Eu quero vou contar essa... Chama o guincho do inferno. Mas vi, deixa eu lhe falar aqui, eu vou tocar. Agora a senhora bota essa desgraça desse negócio da senhora pro lado de lá. Viu? Açoita, meu compadre, açoita. Meu, parece um bacalhau. Era assim, ó. Vai. Vai, açoita. Lixo, vai, diacho. Começa. Olha a cara. Vai de casa, oi, de fora. Quero ver como é que é. Vai de casa, oi, de fora. Ui.
Era boa. Peraí, deixa ele falar. Essa moda já a música da cobra, é? Um inseto desse invento de cantar, dançar. E aí, ainda tosse, pera, homem, presta sombra. Ainda tosse, eu tava no açoite do rei. Ah. Cada hora que eu açoitava, eu ligava... Carneiro, é um carneiro que já achei isso, eu não tô enxergando. É baleia. Ah. Cada vez que eu açoitava, meu compadre, eu soltava um vento. Eu soltava um vento. E aí, na hora que eu açoitava, eu pipocava. Cada hora que eu açoitava, eu pipocava. E aí, moço, tinha um compadre lá que ele era muito cheio das graças. Aí ele virou assim, quem é que tá cagando no rei da comadana? E eu fiquei com... Aí eu comecei a suar, compadre, com medo. Eu comecei a suar. Maria. Daí a pouco um compadre pegou, me chamou pra dançar, um compadre de minha mãe. Mas você já tava cagada? Ainda não, meu pai. Eu não tô escutando nada, você não fala não. Eu não tava cagada ainda não, meu pai. Tava só peidando. Bem Deus, padre. Na hora que ele me arrochava, compadre. Ué? Ele novinho, igualeiro, ele é doido pra namorar. Mas ele tava dançando por trás? Na hora que ele me arrochava, eu pipocava. Ele me arrochava, eu pipocava. Então, merda pra tudo que é lá. Moça, eu vou contar pro senhor, meu compadre. Ô, trem ruim, né, meu compadre? É, eu nunca passei por isso. Aí minha mãe me chamou e falou assim, Armelinda, minha filha, nós temos que tampar com um sabuco. Oxe. E eu falei, será possível, minha mãe? Ela falou, tem, que senão você vai acabar com a festa. Mas é um perigo o sabugo, eu vou lhe falar. Ninguém escuta, meu compadre, ninguém quer mais ficar lá dentro com no forró de comadana, com você tá acabando com a festa. E aí nós, minha mãe ajeitou, lavrou direitinho assim, a tampinha do sabugo e botou, compadre. Compadre não prestou não, viu, meu compadre? Na hora que tampou, meu compadre, foi pegando pressão. Pegando já pressão. Sei o que é que deu. E a cada hora, meu compadre, que eu dançava, meu compadre, o trem frouxava um cadinho, né? E eu ali assuntando a fila, eu falei assim, não, vai dar certo. Aí a moça, José, vai me tira pra dançar, que era outro rapaz lá, da roça. Na hora que ele me tirou pra dançar, meu compadre, que nós tá lá no bambambam, bambambam, no penenenenenenenen. Meu compadre, não prestou não, meu compadre. A tampa soltou, meu compadre, pegou o açoite e soltou. Já pegou na cabeça do rapaz lá, eu soube desse negócio. Mas uf! Pegou na cabeça do dono da casa, que era seu Bartião. Ai, meu Deus. O velho caiu seco no chão, meu compadre. Mas do fedor ou da pancada? Da pancada e do fedor, meu compadre. Compadre, eu vou contar para a senhora. Até hoje ele tem o trem no meio da testa. O hematoma, assim, meu compadre, a bolota que fez na testa dele. Ele não sara mais nunca. Sara mais nunca. Mas por causa da infecção que pegou do negócio do fedor. Foi, meu compadre. Eu vou contar para a senhora. O trem ruim é dor de barriga e pé e dorrera em festa, compadre. Ah, Maria. Só também não perde uma festa. A pé e dorrera, compadre, e a dor de barriga. Oi, é meio desagradável. Eu vou lhe contar um caso. Eu nunca vi gostar de festa igual você. Eu gosto mesmo, meu compadre. Até hoje. Essa pessoa não estou sabendo, não, daquele negócio lá. Ai! Eu gosto, meu compadre. Hã? Qual era o negócio? Qual é o negócio? Lá daquele negócio lá, daquele moreno lá, que tá ali coisa, que só foi pra dentro das paimas. Ah, moço, tô lembrado. Outra que foi boa, viu, meu compadre? Encheu a bunda de espinho de paima, moço. Foi mesmo, meu compadre. Mas valeu a pena, meu compadre. Foi mesmo. Que o moreno era bonito demais, meu compadre. Só vi um pedaço de paima, pé de paima cair num canto, cair em outro, e rola num canto, rola no outro. Dá tonso, meu compadre. Pois é, meu compadre. E assim aí... Ninguém sabe se era o cara correndo com medo, ninguém sabe o que era. E a farofa de tatu, homem, que o senhor não quis experimentar? Ô moço, falar em tatu... Eu fiquei no sentimento. Olha, eu vou lhe falar a verdade. Falar em tatu... Por que o senhor não quis, meu compadinho? A gente chega aqui na sua casa, não dá nada a nós, hein? Não é doido, mano. Não tem condições, não. Tem? Tá vendo aí, enfiando esse negócio, ninguém sabe o que é que você tá fazendo. Meu compadre? Olha... Além de cega, tá surda. É o quê, meu compadre? Não, eu vou falar mais não. Fala aí, meu compadre, que eu tava entistida acusando, meu compadre. Ah. Eu tava acusando. Tava o quê? Acusando. Não fala esse palavrão, não. Tem gente que tem criança acusando. Acusando é costurar, meu compadre. E por que você não fala costurando, acusando? Oxi. Por que acusando nós velhos e fala acusando? Nós não. Lá em casa eu vou falar isso aí, não é uma marretada, tão ganhando o mundo de Jurema.
Você não gosta de cozar, não, compadre? Não, os que conversa feia, mas só tá cozar é costurar, compadre. Só já tá caducando, tem criança assistindo, sabe o que eu falo? É costurar, é cozar, costurar. Olha, vamos fazer um negócio. A senhora vai fazer o café, aquele café já tá derramando, já secou. Vixe Maria, compadre, então bora lá coar o café, compadre? A senhora vai coar, que eu vou ali no outro canto ali fazer um cigarro. Então bora, eu vou lá coar o café. Vai, só vê essa véia, levanta. Tem que chamar alguém. Olha, coisa arrumada, miséria. Só tá as avessas. Daí a foca tá com a pele. Vai logo fazer esse café, véia, que já secou. Oi, oi, compadre. Oi, meu compadre. Ui, meu compadre! Ui! Toca da Águia Artesanatos. A decoração que você precisa. Vendas de produtos para jardins como tuiuiú, garça, cogumelo, sapinhos, capivaras, onças, antas, bois, burrinhos e muito mais. Com exclusividade de preço e trabalho. Venha nos conhecer. 98100-9607. Avenida da Liberdade, Candiba, Bahia. Toca da Águia Artesanatos. Olha o carro novo passando pela sua porta. Olha aí, opa, aí o menino sem máscara na rua. Eu não digo é nada. O corona por aí, vocês vacilando. Bota a máscara, meninada. E é lá, véi. Tomando os carros do carro novo de novo. Olha, mano. Carro do ovo. Carro do ovo. Ovos pra ficar forte e consciente que lugar de máscara é na cara. Tira a máscara do queixo. Carro do ovo, carro do ovo, olha o carro do ovo. 30 ovos, 10 reais. Tá vindo comprar ovo sem máscara, minha senhora? Aí não pode, né? Volte lá e pegue sua máscara, vá, que é melhor pra todo mundo. Olha o carro do ovo. Com o senhor de novo sem máscara, rapaz. Pelo amor de Deus, toda dia assim, o senhor vem aqui sem máscara. Se cuide, meu povo! Fuja de aglomerações e use sempre a máscara. Governo do Estado. Você tá pronta pra isso? Em 2022... ela vai poder escrever a sua história. O Governo Federal, por meio do Ministério da Educação... apresenta... Novo Ensino Médio. É real! Agora a gente vai poder escolher em qual área de conhecimento quer se aprofundar. E até escolher fazer uma formação profissional e tecnológica. E nós, professores, vamos ajudar vocês a construir um projeto de vida. Prepará-los para o pleno exercício da cidadania e para o mundo do trabalho. A qualidade da educação vai dar um salto. Novo Ensino Médio. Deixe a educação transformar a sua história. Breve. Nas escolas de todo o país. Estudantes, pais, professores e gestores. Saibam mais em gov.br/MEC. Ministério da Educação. Governo Federal. Pátria Amada Brasil. Seja em casa ou no trabalho, seja pelas ruas, seja onde for. Seja ligado pelo tablet, no smartphone ou no computador. Na cidade ou região, no estado, no Brasil ou no mundão. Eu sempre me ligo aqui, me ligo na melhor opção. Aqui tem muito mais sucesso, muita novidade, mais informação. Aqui eu gosto de verdade, tá no coração. Me ligo na melhor TVSDB. Me ligo na melhor TVSDB. TVSDB. Me ligo na melhor TVSDB. Me ligo por aqui, me ligo na melhor. Me ligo por aqui, me ligo na melhor TVSDB. Oi, meu cu.
compadre, não creio em nosso padre. Ai. Bora, meu compadre, o café, meu compadre, bora tomar o café aqui mesmo. Olha, esse café tá de rosco. Ah, de rosco o quê, meu compadre? Tá doido. Eu já vou fazer esse café aonde? No fogo, meu compadre. É que o fogo tava com a chama baixa. Olha, não quer mais esse pé, viu, do galinha. Oh. Cadê o pé? Aí, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Quero mais não. Fecha aí, meu compadre, pra ver. Ô, mulher que dá trabalho. Segura a garrafa. Tá segurando, meu compadre. Segura! Tá bom, meu compadre. Tampa aí, meu compadre, da garrafa. Tá bom, mulher que dá trabalho. Bota aí, põe aí. Ó, meu compadre. A senhora vendeu a mesa? Não, ela não vendi não, meu compadre, que ela tá lá na varanda. Olha que tamanho de nariz. Creio em dos pratos, que é minha língua, meu compadre. Esse tá quente, virado na gota, Serena. Foi feito no fogo. Ei, meu compadre, voltando à história que nós tava contando. Foi o que mesmo? Do cholo. E aí, Dantonso, moço, dessa eu tava contando da festa do Reis, que eu fui e deu a peidorreira lá, né? E daí, Antônio, moço, eu nunca tinha andado de carro. O senhor... andado no carro, no automóvel de quatro rodas. Eu nunca tinha andado, né? Só andava de charreco. Aí tinha um compadre do meu pai que tinha comprado um carro e era vizinho nosso. E aí, eu com a cara caçada de vergonha, eu quase matei o dono da casa com o sabuco. Aí o dono da... Aí o compadre do meu pai virou assim. O senhor podia ir mais nós. Eu levo o senhor e as meninas. Aí meu compadre aceitou. Meu compadre, eu vou contar uma coisa para o senhor. A senhora é toda para frente, eu falei. Não... Na hora que eu entrei, meu compadre, dentro desse carro, meu compadre, que esse carro deu uns pipocas assim, meu compadre, ó. Tinha uma chave assim, igual a fechadura de porta. Aí botava, meu compadre, a chave, girava. E o carro fazia assim, ai. E tinha um trem assim, meu compadre, parecendo aquele que nós bota, o moedor que a gente moe café e moe mi. Faz com mim. E ele ainda tem uma manivela assim, O carro tinha uma manivela daquela. Mas aquele é manivela, compadre, é na frente. Então, aí ele ia aqui, açoitou a manivela e ligou a chave e o trem foi Meu compadre, eu achei que era um fogão de lenha, meu compadre. Que ele tinha uma chaminé assim, para de trás dele. E topou aquele fumaceiro, meu compadre. E onde é que a senhora já viu o fogão com aquela manivela? Foi aonde? Aí eu virei para meu pai. Meu pai, o senhor tá vendo, meu pai, o fumaceiro. Será que ele não tá pegando fogo? E ele virou aquela boa, Carmelinda, que eu mato você hoje. Você já acabou com a festa do compadre lá, da comadana. E agora você tá dando parpido demais, você cala sua boca. Compadre, eu vi. Só que aí, na hora que ele foi caminhando assim, meu compadre, eu fui gostando, meu compadre, do carro. Ó, o carro não é aquele lá, não? Nem aquele lá, não, moço. Mas a senhora, vou falar. E aí, eu fui gostando do carro. A senhora não sujou a cadeira, não? Daqui tô sentindo. Só tô fogo um pra fora. Gostando assim, sabe do açoite do carro? E eu não quero nem comer chocolate mais. Já me fez mal. Ah, só comeu foi urubu. E aí, mostra. Foi chocolate. Eu peguei, mostra. Quando eu montei no carro, meu compadre, que o carro foi pegando o açoite, eu fui achando aquilo gostoso. Fui gostando, meu compadre. E aí, na hora que vi um buraco, meu compadre, dele batia em riba do buraco e dava aquela suspendida e eu fazia assim. Aquilo era bom, viu, compadre? E eu fui gostando, meu compadre, do carro. Meu compadre. E aí, Danton, se meu pai virava sequeta, Armelinda. E eu fui gostando daquele carro. Foi não, do foi. Do movimento do carro. Foi mesmo. E quanto mais ele saculejava, mais eu gostava. Aí eu virei bem assim pro compadre. Mas de quem era o carro? Era do compadre de meu pai. Como era o nome do homem, certo? Era o compadre Zé. Aí eu virei assim, ó, compadre Zé. Onde o senhor arrumou esse cavalo veloz?
Aí ele falou, isso não é cavalo não, minha filha. É, tem roda. Eu falei, mas é porque tá saculejando igual a charrete de pai. Aí pai virou Armelinda, você cala essa boca, Armelinda. E aí, moço, na hora que nós chegou em casa, quem disse que eu queria descer desse carro, meu compadre? É. E eu gostei demais, estimei o carro. Deixa eu te falar. Aí eu comecei a dar um chororó. Meu pai logo me meteu a mão por de riba da cara. Lá na cidade onde nasceu, tinha um camarada, tinha um carro, um negócio desse aí, para subir uma ladeira, lá tinha uma ladeira arrumada. A ladeira era tão grande, comadre, que caneta, moeda, tudo caía do bolso do povo, assim, ó. E tão alta que era a bicha. Não era possível, meu compadre? É, a bicha era assim, ó, empinada, assim. A senhora sabe o que é broaca? Broaca? É uma mulher velha, encurujada. Não, não é a senhora, não. Preste atenção. Broaca! Não é a senhora, não. O outro não é velho, não. Olha, vou lhe falar o que é. Aquele negócio que primeiro o povo, seu pai, o meu, botava assim no jumento, pra viajar, no burro. Aquele negócio de lado, moça, carregava. Ah, entendi, era os cachorros, porque em cima do jumento. É, rumo. Carregava rapariga. Sei, sei o que é, sei. Lá, meu tio fez uma curva tão fechada com uma daquela, com um cavalo, com égua, que ela cagou dentro de uma broaca daquela. Sabe que a curva mentira, era... meu compadre. Oi. A curva era fechada demais. Pois é. Ah, tinha uma curva tão fechada assim, a bichinha entorcou, foi cagou dentro da rapadura da broaca. Meu Deus do céu, compadre. Pois é, comadre, então a senhora era festeira, né? Era, moça. Saía do carro, moça, e o vento batia na cara de gente. Daí a pouco, moça, eu cheguei, quando eu cheguei lá em casa, meu cabelo estava por aqui assim. Mas, comadre, tem um aqui hoje que está misericórdia. O cabelo estava por aqui assim, meu compadre. E aí eu falei misericórdia. A senhora não comeu nada estragado, não, comadre? Não comi não, meu compadre. O negócio tá feio aqui. Viu? Eu comi um gambá hoje, meu. A senhora não pisou em nada errado aí, não? Eu comi uma caça, comi um gambá. Comi o quê? Gambá. Ah, então é por falando isso. Falando em gambá, meu compadre. Não, eu não, não tem nada a ver com gambá. Deixa eu falar com a senhora. Nossa amiga Beto, de lá do Alto da Caiçara, mandou procurar uma coisa para nós duas. Fazer uma pergunta para nós duas. De novo? É. Ela procurou assim, que toda vez que ela bota o arroz no fogo, já que nós estamos falando de comida, eu lembrei da pergunta dela. Toda vez que ela põe o arroz no fogo, o arroz queima. Ela quer saber de nós o que, que ela faz para o arroz não queimar? Olha, eu vou lhe falar. Queimar... eu não sei. Agora, para ficar soltinho, a senhora sabe? É só cozinhar de um em um. Eu acho assim. Agora, queimar não sei não, viu? É com o Madbeto do Alto Caiçara. Deixa eu falar para você, minha filha, uma coisa. O arroz não é queimar, você tem assim. O dia que você sentar na porta da rua para curiar a vida dos outros, você não bota o arroz no fogo. E se tu botar o arroz no fogo, tu não senta na porta da rua, que aí o arroz não queima. E ela até é assim, o papagaio riu. Mas ela é assim, é? É, moça, é. Meu Deus. Ela gosta, de vez em quando ela vem aqui na roça para me trazer uma quando notícia. Quando ela pegar assim, ela só vai ver como é que ela é. É, Beto é uma menina morena bonita, mas ela gosta muito assim de notícia. Ela não é fofoqueira, ela gosta de notícia. Ah, trabalha na rádio. Não, ela não trabalha na rádio, não. Ela gosta de notícia. Para transmitir notícia. Não, né? Puxicar não. Não, é só transmitir notícia. É, só transmitir. Aí ela fica colhendo as reportagens na rua, aí o arroz queima. Aí eu tô falando com ela que o dia que ela botar o arroz no fogo, ela não senta na porta. O dia que ela senta na porta, ela não bota o arroz no fogo. Não, tem uns pessoal que é desse jeito mesmo. Eu sei um bocado, mas não vou falar o nome, mas eu sei de um bocado. Aí mandar um abraço para ela, que ela mandou fazer essa pergunta. E Glória, nossa amiga Glória, lá do Alto Caiçara também, meu que Deus. O pessoal agora tá participando, tá mandando as perguntas pro velho, tá, pros velhos. Glória falou assim, que a nessa pandemia, essa é pra você, que Glória mandou fazer pra você. Glória é uma mulher que cozinha bem, lá do Salvador, lá da cidade da nossa capital. Sim, falam, mexe. Ela mandou procurar pro senhor assim, que nessa pandemia, ela tá muito dentro de casa. E aí ela fica assim, sem disposição para nada. Ei. Que aí ela come e dorme.
e fica assim com o corpo indisposto, sem ter coragem para fazer as coisas. Ela quer saber do senhor o que é que ela faz para ela ter mais disposição, mais coragem. Ah, vou falar agora. Bom, ela tem que fazer uma garrafada. A garrafada, compadre, então ensina ela, irmã. Olha, é como é o nome da mulher? É Bola. É Glória. Glória. Olha, Glória, você faz o seguinte, minha filha. Você pega umas folhas de eucalipto. É. Eucalipto. Bota para secar. Arruma um negócio de mastruz. Aquele mastruz. Pisa. Bota junto. Viu? E bota dentro de uma cachaça. Um litro. Sabe? Aí, toda sexta-feira você toma uma goladinha. Pronto. É, meu compadre? Olha. Fica boa virada da febre. Aí, Glória. Viu, Glória? Nessa pandemia, Glória, eu falo pra você. Eu faço o exercício da enxada. Você já viu o exercício da enxada, Glória? Aí vai começar de novo. É o exercício da enxada, ó, capina na roça. E eu fico novinho em folha. Porque tem dia que eu não vou na academia, né, compadre? O dia que eu não vou na academia, eu faço o exercício no caso da enxada. Eu sei qual é a academia que a senhora vai. Agora... Porque se eu não fizer academia, chocolate não quer eu. É. Tem o nome desse chocolate, é? É. É porque é moreno, moço. Moreno, bonito. Mas é aquele cego? No olho? É um cego, não, aleijado. Eu furei o olho dele, porque se ele enxergasse a velha, ele não queria namorar. Porque o senhor estava me receitando fazer o trabalho. Não, eu não falei nada. Uma senhora queria que eu fizesse macumba, eu não gosto de macumba. Não é a senhora que vai fazer, não, que vai fazer a dona Dima. Aí eu fui lá e furei os olhos dele. Porque eu falei, eu vou furar os olhos dele, porque ele não enxerga a velha. Joguei um punhado de terra no olho dele, o olho inflamou, não cegou não, sabe? Mas ficou meio melado. Não cegou ele não, porque eu não queria danificar ele não. Eu joguei um punhado de terra no riba dos olhos dele, foi assim, moça. Nós marcamos em Cronto. Ele escutou a Raida lá, ele escutou a carta da Raida, né? E aí ele interessou na véia. Mas, compadre, na hora que ele mandou a foto pra eu, compadre, aquele moreno bonito, compadre, eu falei, meu Deus, é aqui que a véia amarra o jumento dela. E aí eu entusiasmei, né? E aí, Dantonça, ele falou assim, não, me dá o endereço da senhora. Eu dei o endereço, moça, ele veio. Falei, você vem à boca da noite, porque a véia não é besta, né, compadre? A véia não é besta. De noite pra ninguém ver. É. Na hora que ela veio subir naquela ladeira ali, compadre, ficou trufo, que ali é meio trufo, tem muita planta, né? Eu fiquei debaixo da moita, na hora que ele botou a cara, eu pituco nos olhos dele, riba dos olhos. Aí ele ficou sem enxergar, ele me acorde, eu logo já dei uma catracada nele. Lá na terra mesmo. Foi. Aí falei, ô Doc, do bichinho. Eu falei, aqui venta muito, meu filho, é os ventiladores grandes que fica fazendo vento. Que é cercado de ventilador, olha cada bitério. Né? Aí ele falou, agora não estou enxergando você. Eu falei, não precisa enxergar eu, não. Aí a moça, ele falou assim, deixa eu pegar no rosto da véia. Aí eu ranquei aquelas fitas de esparadrapo, né, meu compadre? Fita de quê? Esparadrapo. É umas fitas assim, briosas. Tem umas que ela tem a cor da panela, de cozinhar. É, de alumínio. Aí eu puxei aqui e falei, Jurema segurou aqui em mim, compadre, ó. Eu preguei tudo aqui, as pelancas, assim, fui pregando as pelancas, sabe? Preguei, puxei pra trás. Ah, ficou tudo esticado. Preguei aqui, ó, falei, bora costurar, Jurema. Nós pregamos aqui as fitas. Aí ele falou, quero passar a mão pra me ver, essa é nova, só é velha. Passar a mão onde? No meu rosto, nos meus braços, né? E aí, moça, eu segurei as pregas, ele foi correndo a mão. Aí ele virou assim, vixe, a senhora é linda demais. Ele achou eu muito linda. A Jurema falou, mãe, ó, deu certo. Mas porque ele estava cego. E agora, moça, ele tá, desse dia pra cá, ele inflamou as vistas. Não vem ele nada só tá vendo o truvo. Não vem de sua casa mais, não? Tá vindo. Só que esse dia ele tá vindo, eu tô aproveitando que ele não tá enxergando direito. Todo dia ele vem. Hoje mesmo ele que ele vem mais tarde. Quando ele enxergar, aí tem que ser no escuro, compadre. Não, aí vai acabar o namoro. Aí eu tô pregando aqui, tô dormindo assim com as fitas pregadas aqui, meu compadre, aqui nas coisas. Mas eu tô dando pra fazer uma coisa, meu compadre. Como é que é? Fala, meu compadre, tirar as correias do doutor. É, lá no sapateiro. É, no sapateiro.
E aí, moça, ela... O veterinário também faz. É. E ela também entusiasmada com a véia. O senhor acha que ele está interessado em mim ou no dinheiro, compadre? Ele não falou de minhas propriedades ainda, não. Não, é na senhora. Tá doido. Será que é de mim, meu compadre? É, certeza. É, compadre, ele correu a mão de espuma de riba de meus olhos. Ele falou que eu sou bonita. O senhor acha, meu compadre? Ah, a senhora é linda demais. É doido, mano. Será possível, meu compadre? Tá. Ô, oh, meu Jesus. Aí ele correu a mão aqui por detrás, aqui, ó, do mondongo da véia. Aí viu assim, nossa, e a senhora tem uma carranca avantajada. Não, é cachorro, é parede de camelo. Ele pensou que era garupa. Ué, é uma égua, é? Aí ele falou, nossa, a senhora faz academia, a senhora tem uma garupa grande. Mas ele não tá sabendo que é o mondongo do Riba das Costas, não, compadre. Será que na hora que ele duvinhar que é o mondongo das costas, ele vai querer a véia ainda, compadre? Vai, certeza. Será possível, meu compadre? Claro que vai. Pode ficar sem medo, a senhora tá, ó... Tá casada. Será, meu compadre? Tá casada. Eu até falei com o Madlera lá pra fazer uma calça crocota. Porque pera, aí pera, eu pego espalhadrapo. Espera aí, pelo amor de Deus. Uma calça o quê? Crocota. Que beijo, a calça crocota, meu compadre, é uma calça que fica assim, bem apertadinha, assim, meu compadre. Aí eu falei com o Jorema mais Justina que eu vou pregar as correias assim, ó, as pelancas. A senhora vai fazer a calça e a camisa, mano, comprida. E a blusa. É. Aí eu vou e boto a cara, aí fica tudo firme. Mas tem que mandar fazer uma máscara também. Ele disse que ia fazer um pirelo também. Ela vai fazer um pirelo pra mim. Um quê? Um pirelo. Eu sei lá que bobo. Pirelo é uma calcinha casar almofada pra fazer a garupeira. Ah, mas tem que fazer um negócio pra puxar no rosto, pra esticar. Cê, mas eu tô fazendo. Eu puxo aqui pra de riba, aqui prendo com a touca aqui, compadre, pra esticar. Agora bom também pra voltar ao normal é um coice, uma égua. A senhora cutuca com égua, fica com a cara assim, ó. Ela bateu. Juscelino tá com hemorroida. Eu vou botar um remédio essa semana. Será que eu consigo um coisa de Juscelino? Não, se ele bater no meio da sua testa, a senhora volta ao normal na hora. Vai. Será que os olhos desligam? Não, a senhora vai voltar à sua origem, no inferno. A senhora veio de lá, não foi? É, compadre. Nós vamos levar um coice no meio da terra. Juscelino, tá bem com a... Juscelino! A senhora vai... A senhora vai botar a sua origem de onde a senhora veio. E, compadre, Juscelino tá assim com a fro meio inflamada. E aí, moça, a comadre Valera... Jesus. A comadre Valera, né, que é a coisa dele, a veterinária dele, passou um remédio pra botar assim na frozinha dele. Será que na hora que eu for passar eu consigo um coice assim? Consegue, aí a senhora. Oxe, na hora. É bom que os olhos fiquem passar... azul, né, compadre? É, a senhora passar alto. Compadre, eu só falou, corre, lembrei. Diz que discurso quando leva um coice na cara, os olhos ficam azul. Fica, roxo. O moreno vai ficar apaixonado, hein, compadre, já pensou? É, tem um cão que gosta de gente assim. Olha, a senhora vai botar dentro da senhora veio. Viu? Já não, fé... né, compadre? O fé em Deus. A senhora não vai vir aqui mais nunca, só pra ninguém. Depois de coice no meio da testa, ô, meu Jesus. Os olhos vão azul lá, compadre, será? Vai não, vai ficar filé. Vai chegar lá, ó, azulzinho. Poxa, azul. Ele vai gostar, hein, compadre. Vai, o cão vai. A senhora escapuliu de lá como? Pra vir pra cá. O senhor me deu fuga, que o senhor tá ralado também. Não, eu não, a caça que fazer, mano. Não, mas é, compadre. Não, mas deixa eu lhe falar sério. Fala, agora, compadre. Não, não esculhamba, não. A senhora veio de qual inferno? Eu vim da casa do senhor. Eu tava lá hoje. Cadê o triângulo, compadre? Já vai dançar de novo? E eu quero fazer a música do meu moreno. Do moreno. Bora. Da véia. Bora lá, compadre. Eu não, a senhora vai. Eu só vou tocar. Peraí, compadre. Ai, bora, deixa a véia pegar o açúcar. Deixa eu lhe falar um negócio. O que, é que a senhora tem que estar estralando? Entendi. Bora, compadre. A senhora é feita de mole. Bora, compadre. Olha o buraco, a senhora vai cair dentro do buraco. Eu vou dançar a música da Serepenta. Canta aí, vai. Vai, pera aí. Vai. Marrom babá, marrom babá. Marrom babá, marrom babá. Nossa cor marrom, na areia nossa cor, no rádio nosso som. Embala, compadre! Vai! Na areia nossa cor marrom. É com meu avô, chocolate. Marrom bobó. O Satanás chamou. Ui, ui, para não, compadre. Nossa cor marrom. O cão carregou. Bobó. Essa é pro compadre Gabriela, a dancinha dela. Marrom bobó. Quem dá,
Só vai cair aí, ó. Bora! Vai, massa, cor, marrom, marrom babá. Marrom babá. Olha aí, até uma altura você vai pegar fogo, ó. O inferno, vai embora. Vai, senta de novo. Olha, que coisa linda. Eu sou linda, hein, compadre? Compadre, me deu um açoito. Bota uma meiota pra nós, hein, compadre, de café? Já vai beber café? Eu vou, meu compadre. Olha, vamos fazer o seguinte. Bora coar mais café, que aqui acabou. Acabou, meu compadre? Acabou. Oh, entendeu? Compadre, acabou o café, nós vamos fazer mais. Tá bom, meu compadre. E outra coisa, primeiro nós vamos chamar o povo de novo. Nós vamos chamar o povo. Bora levantar, bora. Bora levantar. Deixa eu lá. Pera aí, pessoal, que eu vou chamar o senhor. Bora. Oi, oi. Ai, meu dedo, babonca. Vai. Ai, chegou a sair no escapamento da ré. Olha. Vocês aí, que tá na... Quem dos padres nos ele põe? Nada, compadre. Não, se mata, compadre. Vocês estão assistindo Prosas e Risos. É, com Juvenal e... a Véia Armelinda. A Véia Armelinda, viu? Não perca. Toda sexta-feira, a partir das 7 da noite. Né, compadre? É. Como é que faz para participar com nós? É só ir lá no YouTube e colocar lá na barra de pesquisa, TV Serra dos Brilhos, programa Prosas e Risos. Mas não pode esquecer de dar o like lá, ó. Dá o like, compartilha, viu? Com o pessoal que vocês conhecem, tá compartilhando pra ajudar nós. É. E outra coisa, ativa o sininho. O senhor sabe o que é ativar o sininho, compadre? É tocar assim? É botar... Não! É ativar lá pro senhor tá recebendo a notificação pra tá avisando o senhor que o programa começou e que já tá nos aros. Ah, tem que apertar assim? Tem que apertar e botar lá todas. Ah, pra você ganhar balançando. Na hora que o senhor colocar o sininho e botar em todas as notificações, tudo de novo que tiver aqui na nossa TV, o senhor vai receber. Eu e o povo todo. É, do mundinho inteirinho. Né? Pois é, nós estamos na melhor, na TV Serra dos Brindes. E manda as perguntinhas. Com Prosas e Riso. É. Pense num programa bom, compadre. Bom que é arrepio. Né? Pois é, não perca, viu? Toda sexta-feira. Né, compadre? É, brincadeira, piada, casos, né? É. E gente feia, que nem nós dois. E tem a aula de dança pra vocês. Vocês gostaram da aula de hoje? Não. Vamos dançar pra sexta-feira. É, sexta-feira. Aí eu falo assim, ó. Eu falo, vambora, comadre. Ô, oh, diabo, vai pegar fogo, misericórdia. Vamos embora fazer o capão. Bora largar o povo aí, vamos. Tchau, pessoal. Tchau. Vamos fazer o café, certo.